Meus caros alunos, bem-vindos a mais uma videoaula do curso de Farmacologia Clínica. Na aula de hoje falaremos sobre o tratamento da doença de Parkinson. Teremos os seguintes objetivos na aula de hoje: conhecer os dados epidemiológicos referentes à prevalência da doença de Parkinson na população, conhecer também os sinais e sintomas de um paciente acometido pela doença de Parkinson, examinar os mecanismos fisiopatológicos da doença de Parkinson e também compreender os principais tratamentos usados para a doença de Parkinson. Vamos começar, como sempre, pelo nosso caso clínico. Hoje nós teremos o senhor Mauri como nosso paciente. Ele é um senhor de 70 anos que se apresentou ao atendimento médico com tremor na mão direita. Tremor esse que aumenta quando ele fica nervoso ou quando o braço fica muito tempo parado. Também está reclamando de constipação intestinal de longa data, além de dificuldade para escrever ou usar o mouse. A esposa dele disse que ele deixou de sorrir e o rosto tornou-se mais inexpressivo e que tem dificuldades de sentir odores já faz um tempo. Também foi observado que o Sr. Mauri anda curvado, com marcha curta e desajeitada. E o médico fez o diagnóstico clínico de Parkinson em estágio inicial e prescreveu para o Sr. Mauri uma associação de levodopa com carbidopa. Quatro perguntas foram feitas para esse caso clínico. A primeira é: como se caracteriza o estágio inicial da doença de Parkinson? Segunda pergunta: que cuidados deve ter o Sr. Mauri no momento da administração dos medicamentos prescritos? Terceira pergunta: por que foi prescrito a associação de carbidopa com levodopa? E a quarta e última pergunta é: o tratamento prescrito para o Sr. Mauri, ele é o mais adequado? A dinâmica da videoaula de hoje terá três fases. Na primeira fase, falaremos sobre a epidemiologia da doença de Parkinson. Na segunda fase, sobre a fisiopatologia, a sintomatologia e o diagnóstico da doença de Parkinson. E na terceira fase dessa videoaula, falaremos sobre o tratamento da doença de Parkinson. Então, na primeira fase, falaremos sobre a epidemiologia. E para começar, utilizaremos essa imagem, são dois gráficos, mostrando a prevalência da doença de Parkinson em 2005. E uma simulação mostrando, de acordo com modelos matemáticos, qual será a prevalência em 2030. Já podemos observar que nesses 25 anos irá dobrar o número de pessoas diagnosticadas com a doença de Parkinson, passando de 4,1 milhões em 2005 para 8,7 milhões em 2030. Nesse gráfico, podemos observar também que em 2005, o principal país que diagnosticava pessoas com a doença de Parkinson era a China, com 48% dos casos, seguido da Europa com 20% dos casos. O Brasil em 2005 apresentava 4% dos casos. As projeções para 2030 é que a China aumente o número de casos de 48% para 57% e que a Europa diminua o número de casos de 20% para 14%. O Brasil, pelas projeções, tende a ficar com a mesma proporção, com os mesmos 4% do número de casos. Mas é claro que, como o número de casos total irá aumentar, no Brasil também há uma tendência do número absoluto de casos também aumentar. Então, a doença de Parkinson, ela é a segunda doença neurodegenerativa mais comum, perdendo apenas para a doença de Alzheimer. Hoje, atualmente, aproximadamente 6 milhões de pessoas têm a doença de Parkinson e que uma a duas pessoas a cada mil têm a doença de Parkinson. Óbvio que a proporção é muito maior na população mais idosa. Então, na população acima de 60 anos, essa proporção pode chegar a 1%. E nas pessoas abaixo de 50 anos, apesar de existirem casos da doença de Parkinson, ela é mais rara. Nesse gráfico ao lado, nós podemos observar o custo da doença de Parkinson comparada a outras desordens cerebrais na Europa. Obviamente, esse custo foi mensurado em euros. Então, podemos observar que aqui a doença de Parkinson, ela é a sexta doença mais cara de se tratar, ficando atrás dos tumores cerebrais, da esclerose múltipla, do AVC, da demência e das desordens psicóticas. Também nós podemos comparar a prevalência da doença de Parkinson de acordo com a idade e de acordo com o sexo em várias localidades do mundo.
E aqui observamos tendências um pouco diferentes comparando a América do Sul com a Ásia, por exemplo. Então, quando observamos a coluna das pessoas acima de 80 anos, essas pessoas têm uma prevalência maior de ter a doença de Parkinson. Na América do Sul, 67% dos pacientes têm idade superior a 80 anos. Na Europa, América do Norte e Austrália, esses números chegam a 57%. E na Ásia, nós temos uma proporção de 56% de pessoas acima de 80 anos com a doença de Parkinson. Então aqui nós já observamos diferenças entre a população da América do Sul, da Europa e também da Ásia. Na América do Sul temos uma proporção maior de pacientes com a doença de Parkinson acima dos 80 anos quando comparamos com a Europa ou com a Ásia. Então isso significa dizer que uma grande parte dos pacientes na Europa e na Ásia estão adoecendo mais cedo, em outras faixas etárias inferiores a 80 anos. E é exatamente isso que observamos aqui. Quando analisamos os dados, por exemplo, de pessoas entre 60 e 69 anos, na América do Sul, 6,9% dos pacientes com a doença de Parkinson se encontram nessa faixa etária. Mas um número bem maior de pessoas com a doença de Parkinson nessa faixa etária são encontradas na Europa, 10%, e principalmente na Ásia, 15%. Quando diminuímos ainda mais a faixa etária para 50, 59 anos, observamos que 2,4% dos pacientes da América do Sul com a doença de Parkinson se encontram nessa faixa etária. Na Europa, na América do Norte e na Austrália, essa proporção é de 2,1%. Mas na Ásia, a proporção de pacientes com a doença de Parkinson nessa faixa etária chega a 3,5%. Então, isso indica que a Ásia ela tem uma tendência a ter uma doença de Parkinson mais precoce. Olhando agora para a tabela do nosso lado direito, que mostra a prevalência da doença de Parkinson de acordo com o sexo, observamos que, independentemente da localização, a doença de Parkinson é mais prevalente entre os homens. Mas essa proporção ela não é igual na América do Sul, na Europa ou na Ásia. Na América do Sul, nós temos 61% dos pacientes masculinos com a doença de Parkinson. Mas na Europa e na Ásia, esses números chegam apenas a 55%, indicando que mais mulheres adoecem com a doença de Parkinson na Europa e na Ásia comparado à América do Sul. Aqui nós podemos ver um gráfico mostrando quem assume os custos da doença de Parkinson na Grã-Bretanha. Então, aqui nós temos três responsáveis por assumir os custos da doença de Parkinson na Grã-Bretanha: o Sistema Nacional de Saúde, os serviços sociais e a iniciativa privada. Então, nós podemos observar que, quando a doença de Parkinson ela acontece de forma precoce, a grande maioria das vezes quem assume os custos desse paciente é o Sistema Nacional de Saúde. Só que o Sistema Nacional de Saúde ele apresenta um limite para assumir novos pacientes. Então, o que nós observamos por esse gráfico é que, independentemente da idade, a quantidade de pacientes que o Sistema Nacional de Saúde pode assumir na Grã-Bretanha é sempre o mesmo. Então, nós temos aqui um platô. Entretanto, como nós sabemos, com o avançar da idade, uma proporção maior de casos para a doença de Parkinson ela surge. E quem vai assumir os custos desse paciente? Então, os custos desse paciente vai ser assumido pelos serviços sociais e também pela iniciativa privada. Por essa razão, nós podemos observar que, com o aumento da idade, nós temos um aumento da inserção desses pacientes no serviço social e também na iniciativa privada na Grã-Bretanha. E que, por volta dos 83, 84 anos, o que nós observamos aqui é que a maior proporção dos custos são assumidos pela iniciativa privada. Nesse gráfico do nosso lado direito, podemos estratificar quais são os principais custos para o paciente com a doença de Parkinson. Então, podíamos imaginar que o maior custo do paciente é com medicamentos, mas observamos por esse gráfico que os medicamentos eles correspondem apenas a 4,4% dos custos da doença de Parkinson. A maior parte dos custos é em virtude da perda de produtividade, 49,4% dos custos relacionados à doença de Parkinson se refere à perda de produtividade, 7,5%
atendimento ambulatorial, os custos médicos do atendimento ambulatorial, 19,4% aos custos relacionados ao atendimento hospitalar e 18,8% se refere às descompensações relativas à doença de Parkinson. Na nossa segunda fase, iremos discutir a fisiopatologia da doença, a sintomatologia da doença de Parkinson e também o diagnóstico. Então, faremos 10 perguntas para direcionar as explicações relativas a essa segunda fase. A primeira pergunta é: qual o neurotransmissor está reduzido na doença de Parkinson? Então, podemos observar por essa imagem, onde se mostra a marcação da DOPA. A DOPA foi fluoretada e é visualizada aqui por um PET scan. Esse PET scan mostra os níveis de DOPA, os níveis de F-DOPA. Então, por essa imagem, nós podemos interpretar da seguinte forma: as maiores concentrações de DOPA significam a cor cinza, vermelha ou laranja. Concentrações intermediárias é a verde e concentrações menores é azul e roxo. Na imagem de cima, nós podemos ver o cérebro de uma pessoa sem doença de Parkinson. Então, essa região marcada é a região onde se encontra os neurônios dopaminérgicos, ou seja, os neurônios que vão utilizar a DOPA para produzir dopamina. E nós podemos ver por essa imagem que os níveis de DOPA estão bem elevados, chegando a mostrar todas as cores. E nessa imagem nós podemos observar que nesses neurônios dopaminérgicos existe um grande metabolismo da DOPA, mostrando elevadas concentrações da DOPA marcada. Já na imagem inferior de um paciente com a doença de Parkinson, podemos observar que, apesar do metabolismo da DOPA acontecer na mesma região, mas a abrangência é menor, menos neurônios estão produzindo DOPA e os que estão produzindo uma velocidade muito menor, indicado aí pela cor azul, mostrando baixas concentrações da DOPA. A nossa segunda pergunta é: quais são as vias dopaminérgicas e qual delas está envolvida com a doença de Parkinson? Então, nós temos 4 vias dopaminérgicas. A via mesocortical, essa azul. Então, na via mesocortical, ela sai do mesencéfalo, percorrendo toda a região do córtex pré-frontal. Nessa região, nós temos diversos neurônios dopaminérgicos e essa via mesocortical, ela é responsável pelas emoções e pelo comportamento. A principal função dos neurônios dopaminérgicos e da dopamina está relacionada com as emoções e com o comportamento. A via mesocortical, ela é disfuncional, por exemplo, na esquizofrenia, como nós veremos em aula futura. Uma outra via importante também na esquizofrenia e que também é uma via dopaminérgica é a via mesolímbica. A via mesolímbica liga o mesencéfalo até o sistema límbico e é responsável pela recompensa e pelo vício. Está ligada às funções de recompensa e vício. Uma terceira via dopaminérgica é a via túbero-infundibular. A via túbero-infundibular liga o hipotálamo até a hipófise e é responsável pela secreção de hormônios, principalmente a prolactina. Então, veremos que alguns fármacos que atuam na regulação das vias dopaminérgicas podem alterar os níveis de prolactina. E a quarta e última via é a via nigroestriatal, que liga a substância negra até o estriado. E essa via nigroestriatal, ela é responsável pelo controle motor. Então, na doença de Parkinson, nós temos disfunção da via nigroestriatal, ou seja, os neurônios da via nigroestriatal estarão disfuncionais e produzirão os sintomas da doença de Parkinson. Nossa terceira pergunta é: quais os subtipos de receptores dopaminérgicos encontrados no sistema nervoso central envolvidos com a doença de Parkinson?